eufórico para ver um ator. Mas mesmo com tanta euforia, o humor das pessoas que foram ver o show começou a mudar depois de 2 horas e meia de atraso. E o palco foi alvo de um grande número de latas de cerveja arremessadas pelos menos pacientes. A tensão tomou conta do ginásio e começou um pequeno tumulto na quadra próxima ao palco. O tempo passava, a impaciência aumentava e o show nada de começar. Já passa da 1 hora da manhã e as pessoas já começam a ficar impacientes. O que você está achando desse atraso? Olha, eu estou achando que isso aqui é simplesmente uma cama de gato. Uma safadagem da maior que tem, entendeu? Nem o show do Frantitinho, que é o show dos cantores muito menos popular do que o Roberto Vila aqui. É uma safadagem muito grande da organização de não mandar para nós no horário, pelo menos com 3 horas de atraso. Já está com 4 horas de atraso. Não, todo mundo já querendo ir embora, porque pagou 10 reais para entrar. O senhor era para começar às 10, é 1h30, tá todo mundo querendo ir embora. Não pode acontecer isso. Não pode, porque queima ele, é ruim para ele, não é? Claro, porque eu tô aqui, o Roberto Vila, a gente tinha começado 10 horas e até agora nada. Agora era para ter começado isso, nós pagamos 10 reais. 10 reais hoje dá para comprar muita coisa do jeito que o dinheiro tá. Era para ter começado isso, é brincadeira. A água ainda não merece isso não, gente. Nós vamos conversar agora com os organizadores do show, o Arimateia. Arimateia, qual o motivo desse atraso? Não, é o seguinte, deixa eu falar aqui, rapaz. Deixa eu falar. É o seguinte, é que houve uns ingressos falsificados, né? Houve alguns ingressos falsificados e a maioria que veio foi estudante. Estudantes também falsificaram carteirinhas, certo? Então, para isso, não houve como a gente cobrir o cachê do cantor. Mas a gente conversou com ele e ele compreendendo, a gente trouxe ele, certo? Por isso o motivo do atraso. É, mas é uma falta de respeito muito grande, porque tem muitas pessoas aqui que trouxeram crianças, vieram famílias para assistir o show. E agora já tem já mais de 3 horas de atraso. Pois é, a gente sente muito por isso, certo? Mas a gente colocou, certo, o que a gente pôde fazer. A gente trouxe ele aqui para cantar, certo, com 10 horas da noite, né? Com suor, viu? É, não, é 1h17. Agora é 1h15, né? 1h15, viu? Mas também a gente está, graças a Deus, na véspera de um feriado, certo? Então o pessoal pode apreciar ele, certo? E o que a gente tem a dizer é pedir desculpa mesmo ao público araguainense, porque não era essa a nossa intenção, certo? A gente não tem culpa, é de gente que usa de má fé com o trabalho que a gente faz. Com tanta confusão, o show finalmente começou. E aí, foi a vez do cantor se explicar. Mas fique mais velho, não vou começar a colocar o seu antes, porque eu sou passado. O horário errado para você. O show é 12 horas da manhã. A gente está no tempo certo, inclusive hoje é feriado, o show de volta da República Brasileira. Por isso, hoje, o caminho é na Bahia pela primeira vez. E eu quero dizer ao cidadão que quando nós entramos no show, jogaram aqui um pouco de sorvete no Roberto de Lara. Eu agradeço.
Finalmente, quando todos pensavam que os problemas tinham terminado, aconteceu o que ninguém esperava. O cantor ficou rouco e perdeu a voz.